E aí, pessoal, vamos fazer o jogo? Voltamos aqui com o nosso jogo de RPG. E se a gente for dar uma olhada aqui, no último vídeo o que a gente fez foi basicamente coletar o item, né? Eu criei esse íconezinho aqui, né? Alguns ícones, mas nada muito elaborado. Depois a gente pode perder um tempo elaborando melhor esses ícones. Muita gente falou que gostaria de ver os vídeos sobre Blender, sobre modelagem no Blender, né? Então eu pretendo fazer um vídeo separado só para discutir um pouco do level design e ver os elementos que a gente vai desenhar aqui para o nosso jogo de RPG. E aí eu vou entrar com uma série paralela a essa daqui, mas para criar os elementos desse projeto aqui, ok? Ou criando em vídeo ou em live, né? E vai depender de como que vai estar meu tempo aqui, tá? Então, o próximo passo aqui, galera, é a gente criar os elementos aqui no inventário para a gente poder equipar, tudo bem? Lembrando que, mais uma vez, que esse inventário depois eu vou dar uma mexida, uma reorganizada nos elementos aqui, né? Vou botar ele menor e deixar ele mais atrativo. No primeiro momento aqui, a gente vai duplicar esse camarada e a gente vai criar aqui, ó, Slot Equip Inventory, no caso vai ser Left Hand. Vou colocar ele para cá. E duplicar mais uma vez, vou chamar de right hand. Tá aí, né? Não tá perfeito, como eu disse para vocês, a gente vai depois mexer aqui esses itens. Olha, está como stretch, vou colocar como singular point. Aqui a gente pode dar uma ajustada aqui nesse painel do lado aqui. A gente pode mexer neles assim. Muito melhor. Depois, se a gente precisar colocar, sei lá, bota ou coisa do tipo, a gente vai estar aqui separadinho, ok? Então, tá ali, tá criado. Depois que a gente fez isso aqui no inventário, a gente vai ter que criar esses dois slots aqui que a gente se referiu para a armadura. No caso, agora a gente vai se referir para as mãos também, né? Então, eu vou duplicar essa linha aqui, Ctrl C, Enter, Ctrl V. Vou chamar de Left Hand item ou weapon, pode ser weapon item, weapon. E left right hand weapon. Tá aí, tá os dois aqui e a gente pode fazer a conexão aqui dos itens, né? No left and right, show de bola. Então essa parte aqui também está funcionando. De repente, deixa eu dar uma diminuída aqui nessa parte aqui. Deixa eu ver se não vai bugar muito. Apertar aí. É, deu uma leve bugadinha ali, mas depois a gente confere isso, a gente arruma. Tudo bem. Então, agora que essa parte já está linkada, né? A gente vai abrir o script aqui do Weapon Behavior, tá? O que eu quero fazer é o seguinte, para deixar mais fácil para a gente vai considerar tanto a espada quanto o escudo sendo um tipo de arma, né? Um Weapon. Tá? Só que para isso eu quero criar um tipo de arma também, né? Então public enum weapon type, ok, vai ser um tipo de arma de ataque e o tipo de arma de defense, ok? Como a gente não direciona exatamente o slot que a gente pode atacar, que a gente pode então a gente vai considerar que a mão direita sempre carrega uma espada e a mão esquerda sempre vai carregar um escudo ou um item de defesa, tá? Attack power, public int, defense power. Então, como depois na hora a gente fazer o escudo já vai estar preparado, é só de colocar aqui o poder de defesa dele, tá? Ok. Uma vez que a gente coleta o item e clica para equipar no inventário, né? Então a gente tem aqui o método chamado equip. Equip item. Aqui, ó, equip item. O que ele faz é muito simples, né? Ele verifica aqui se ele pode equipar o item, né? Só que esse método aqui provavelmente a gente tem que cobrir no caso das armas, tá? Então vamos lá, vamos pegar aqui item base.
No caso aqui, ó, vocês podem, para acessar de um método para outro, galera, aperta Ctrl e clica, ou seleciona o objeto e aperta F12, tá? Duas maneiras para você acessar. Então aqui, ó, a gente tem o Armor Item, tá? E a gente vai duplicar aqui para o Weapon Item, que vai ser do tipo Weapon Behavior. E aqui também, tem que mudar para Weapon Behavior. Tá aí. Então, a gente agora tem aqui para armadura e para arma. O que a gente vai fazer é o seguinte. Esse método aqui, né? Se vocês repararem bem, né? Ele verifica se a armadura... A gente vai ter que fazer a mesma verificação, só que para arma, né? Eu vou ter que duplicar o código, por quê? Porque essas propriedades aqui, elas não estão no item base. Paulo, você não poderia mandar essas propriedades lá para o item base e ficar mais fácil? Eu poderia. Só que o item base, por exemplo, a poção não tem mínimo de força, mínimo... Então, ficaria estranho. Então, essa é uma das... Por enquanto, a gente vai duplicar. Em caso de necessidade, a gente melhora um pouco o código, tá? Então, no caso aqui, o que eu vou fazer é o seguinte. Onde está o armor item? Eu vou verificar o armor. E vou fazer, basicamente, duplicar aquela verificação ali, né? E aí, já vai funcionar como a gente quer. Tudo bem? Ele vai receber o item, ele vai verificar armadura. Se o item for uma arma, não for uma armadura, ele vai ser null. Esse armor item vai ser null. Então, ele vai ignorar todo esse if aqui. No caso, o weapon item não vai ser null. Aí, ele vai verificar nessa parte aqui, né? Esse código, como eu disse, esse método aqui, eles estão repetindo coisas. Mas, ou a gente faz uma maneira de distinguir o item em um novo método, né? E aí a gente não precisa repetir o código, ou a gente coloca tudo no item base. Mas no caso aqui, para não confundir vocês, vamos deixar assim mesmo, tá? Uma verificação para a armadura e uma verificação para o tipo de arma, ok? Agora a gente vai voltar para o nosso inventor controller. E esse método aqui, ele está coberto, né? Então ele vai verificar a arma. E a arma vai poder ser equipada caso os atributos, né, sejam referentes. O resto aqui vai ser normal, só que aí a gente vai ter que brincar aqui nesse equip item aqui, método. Aqui é a mesma lógica, galera. A gente vai ter que duplicar as coisas aqui. No caso aqui, a gente vai verificar armor, vai chamar de weapon behavior. OK. Weapon to equip. E a gente vai duplicar esse método aqui, né? Só que a gente vai modificar, tudo bem? Então vamos lá. Aqui no caso vai ser weapon. Eita ferro, apertei. Coisa errada aqui. Weapon to equip. É isso mesmo? Nossa, tá, então tá aqui. Agora a gente vai verificar o seguinte, weapon to equip diferente de null, eu vou verificar o tipo da arma, né? Se o tipo da arma, então a gente vai ter aqui o weapon. Ah, tem um detalhe, né? Lá no weapon, a gente esqueceu de colocar o tipo, declarar o tipo aqui, né? Então, public weapon type, ok? Agora sim, isso vai fazer sentido. Weapon type. Se ele for do tipo ataque, né? Então a gente vai verificar se existe uma arma na mão do personagem já, tá? Então vamos pegar aqui o weapon behavior last weapon. E aí a gente verifica aqui armor equipped, vai ser o right hand, né? Se for tipo ataque, right hand equipped. Right and, não era isso? O nome da variável? Esqueci. Ah, a gente não declarou aqui, né? Tem que declarar aqui. Right hand equipped. No caso, vai ser aqui o tipo weapon behavior. Mesma coisa aqui. No caso, vai ser left hand equipped. Então tá aí, os dois.
Então a gente verifica qual era a arma que estava na mão direita do rapaz e guarda ela numa variável, tá? Bom, isso daqui não existe, tá? Porque a gente não vai modificar a mesh das coisas, né? Então isso aqui, essa parte aqui existe, porque agora a gente vai pegar a mão direita, né? A variável que estava com a mão direita e pegar a arma que a gente quer. Por último, aqui, isso aqui também não existe, isso também não existe. Esses dois aqui não existem. Ok, aí a gente verifica, ó. Ok, o rapaz tinha, né, o nosso personagem tinha uma arma, então eu vou verificar aqui, if last weapon diferente de null. Se ele for diferente de null, a gente vai pegar a última arma, falar que ela não está equipada mais e vamos adicionar no inventário, né, esse last weapon aqui, ok? Então vai funcionar dessa maneira. Então, isso aqui é em caso de ser uma arma de ataque. Em caso de ser um elmo, né? No caso, não um elmo, né? Vamos duplicar aqui. Vamos deletar essa parte aqui. Aqui. No caso do tipo C, defense. A gente vai ficar aqui na left hand. Weapon to equip. Ok. E se ela tiver no caso aqui seria um escudo, né? Se ele tiver nulo, last weapon keeper, false. E a gente coloca de volta pra arma, tá? Tá faltando um detalhe aqui, a gente vai voltar nisso, mas vamos verificar se tá funcionando primeiro, né? Primeira coisa que a gente vai fazer é chegar na nossa arma que foi declarada aqui, nosso sword, né, e colocar o tipo dela, né? Então a gente tem aqui, já vem com o tipo de ataque, beleza, já vai funcionar, né, mínima força, mínima agilidade, é capaz de eu poder equipar sem problemas. Então play, coletar, clicar nela aqui e equipar, e não funcionou. Deixa eu tirar esse maximize on play, porque a gente não precisa disso, né. Viu por que não funcionou mais uma vez? Deixa eu testar mais uma vez, porque com Max mais um play eu não consigo ver o que está acontecendo. Ok. Ó, mão direita, mão esquerda. Não teve nenhum item. Deixa eu ver que talvez eu tenha faltado alguma coisa aqui. Verificar uma coisa. O que a gente fez aqui é para ele colocar a arma lá no player, né? Vamos ver aqui, verificar no player. O player tá aqui, ó, sword, veio para cá. Então ele basicamente ele equipou a arma, né? Só não está aparecendo aqui na tela pra gente, beleza? Galera, no próximo vídeo então, a gente vai fazer com que a arma apareça aqui, de fato, né? E também fazer com que a arma apareça na mão do personagem, né? Porque por mais que eu esteja equipando aqui, né, ela ainda não aparece na mão do personagem, né? Então, o personagem ainda não está com a arma, né? Então, no próximo vídeo a gente vai fazer ele equipar de fato na mão e aí a gente vai poder bater no item e também a gente pode implementar também o escudo, beleza? Então, se você gostou, deixe seu gostei. Um grande abraço a todo mundo. Falou e fui!